Fala, rapaziada, beleza? Lumei aqui e, como vocês podem ver, hoje é dia de guerra, então vou mostrar minha luta pra vocês aí, o trio do lixo. Então, feito 10, é sempre nós com a cobrinha. Então, só vem, mano, vamos curtir a luta aí, espero que vocês gostem. Obrigadão pra quem acompanha o canal e bora pra luta, mano. Você tá bugado? Você que tá bugado agora. Não, agora carregou. Todo da guilda tem um apagado. Ah, me lagaram feio. Eita porra, quanto Sasuke? Que campo mais rico. Mais cash, essa parte. Pariu, não tô. Ah, que bom. Não tô com selo, mas tô com. Com armadura. Aham. Tá de boa. Hoje é o primeiro que você repelir, a gente vai. Opa, não, pera. Não vai repelir ninguém. Ai, caralho. Não, mas calma. Esqueci de botar o negócio de perseguir menos vida, mas tipo. Meu lâmina vai bater no do Omoi aqui, então eu acho que a gente termina de matar o Omoi. É, vamos ver. Só espero o Sasuke atacar primeiro, pra eles não regenerar nada. Agora liga, ó. Eita porra. Nossa, já foi quase todos os escudos. Ah, você foi lá atrás, mano. Puta que pariu. Eu acho que a gente não leva o dele, com o selo leva? Legal. Vamos lá. Já vou soltar a shuriken, ó. Vamos lá, lá então. Eles estão sem selo, acho. Sei lá. É, eu acho que estão sem selo. Eu vou lá com o meu selo. Se eu matar, eu reseto. Boa, resetei. Boa. Ai, menos um. Aí, tá com o bagulho mão errado, mano. E já gastou um dano ainda. Ah, eles botaram a dança de segundo movimento. Agora que eu vi, mano. Que e agora? Agora calma. Agora a gente tem que ver. Ah, agora os caras vão vir me focar, né, mano? Tipo, a Budivu vai vir em cima de mim. A gente vai ter que botar a cobra no rabo deles? Ah, o Omoi vai me foder. Quer que eu pegue e bota a cobra? É melhor botar a cobra pra poder ver se eles estão com ela aqui. O que aconteceu? O Omoi não... Só atacou 3 vezes, tá recente a história. Eita, esse combo foi bom, mano. Eu acho que é bom colocar no finalzinho aí do round. É. Nossa, foi muito bom, G, esse combo. Quando os danos começar a atacar, você joga. Quem tá na minha frente? Quem tá na sua frente? É o Axel. É o Axe, Sardibo. Quando os danos... Vai, agora? Eu acho que tem que ser agora. É, taca aí. Será que eles vieram com a cobra aqui? Eu acho que eles vieram, né? Porque é muito perigoso. Vieram. Sim. Mas eles... Sim. Aí, ó. Mas só a que nossa... agora eles ganham no refino. Sim. É culpa do Odd. Não. Botaram o Axe, ó. Ataca antes. Ah, o Axe é bom de refino, né, mano? O Axe é ligeiro. É o Moi, ó. Eles estão com refino bom. Eles querem uma revanche. Ah, quer revanche? Papo de revanche, então? Papo de passar lambida? Ah. Boa, a nossa critou, hein? A nossa cobra critou. Ainda mais dano, eu acho. Eu confio na força de vocês. Eu confio no rabo da cobra. Ah, eles usaram o negócio errado. Usaram o bafinho, mano. Vai estar quase na mesa isso aí, pessoal. É, não entendi porque usaram o bafinho, mano. Do Megazord. Eita, lagou. Bora no meio, seu lagado. Sou eu não, Fai. What the fuck? Se alguém cair do outro time, a cobra tinha que cair também. É a regra. Ai, meu Deus. É a regra. Eu vou guardar esse bafinho, porque se a nossa cobra for a última, eu já vou começar outra rodada dando bafinho. Aham. Nos cara. Não sei se vai fazer alguma diferença, mas vamos testar hoje isso. E aí? E aí, vai ficar... nessa. Os negros. Hora de guerra, os negros sorteando coisa. Essas cobras cansadas, mano. Pô, as cobras é muito cansada, Fê. Nossa, bota X2 na cobra. Bota X2. Boa, bota X2 na cobra. Ai, caralho. Para de gastar o bafinho, né? Bafinho dá 2 ataques, mó bom. Segundo os caras do seu canal. É, dá 2 ataques lá. É o que tá escrito ali. Sim. Ah, agora a gente tem que matar uma cobra de 5k de vida. Não é muito, não. Ai, tomou mordida. Ai, socorro, senhor. Me protege, Odd. Odd, mata essa cobra aí.
Ah, eu vou tacar meu selo nela, só pra matar essa porra. Porque aí eu reseto. Será que eu reseto na cobra? Ah, eu resetei na cobra. Ai, que legal. Olha a Biluca de novo. Você quer matar quem? Vamos todo no Ebo Divo, mano? Vamos, então. Boa, G. Boa, G não, boa, onde? Não, mas eu que lancei a shuriken ali do... Oh, esse G também. Ó, desculpa. Desculpa aí, Abura. Boa, G. E esse Sasuke aí? Ah, eu fui no danço dele. Vamos proteger aqui, agora, o Bound. Boa. Boa, G. Boa, obrigado. Joga muito. Caralho, linda, linda. Tirou todos os buffs dele. Ui, ainda resetei. Resetou! Nossa. Não, não tô de resetar, tô de infiltração. Mas tá tudo certo. Ah, não morreu, mano. What the fuck? Lixo. Que lixo. Olha os danos atrasados. Ah, eu não posso tacar nada nele. Não mata ninguém não, senhor. Ai, não mata não. Não vai matar. Boa. Olha. Eita. Aquele danos lá não soltou ainda. É, os porque eu acho que... Sei é lá. Isso mesmo? Ah, eu... Que porra é essa? Eu fui no danzo, mano. Vai lá, tá certo? Eu fui no danzo. Boa. Tá bom, mano. Tamo bem, tamo bem. Só vai. Eita porra. Eita. A Giz já usou o Itachi bem antes já, ainda não saiu. Sim! Não, é. O pior é que eu ataco antes que o Axe, certo? Sim. Ah, tá de boa, tá de boa. Parei o danzo, ó, ninguém volta. Boa. Vem o Iguka. Agora os Sasukes vão morrer no ataque básico, né? Eu acho. Não. Então vamos tudo no Omoi agora. Tá, é. Vamos lá. Vai tudo no Omoi. Vou pegar o danzo do Omoi lá. É, um vai voltar, tinha que voltar, não tem jeito. Se morresse na minha espada, né? Então agora. Eu, bom que eu vou resetar lá em cima. Ia. Ou vou. Ia, ou vou. Não sei. Ah, eu vou resetar. Olha, eu vou resetar. Não! Você estava imobilizado, você estava imobilizado. Nossa, mano. Nossa, Mei, que isso, Mei? Olha, olha, não para de tacar a esotérica, eu tenho a esotérica todo turno, mano. Você não tá ligado. Mas daqui a pouco vem o Tobi Sensei da noite. Eu tenho a esotérica todo turno, essa mano. Essa porra aí não para de atacar. Caralho, mano, eu tenho a esotérica todo turno. Olha, o outro foi embora. Foi pro limbo. Voltou pra Konoha. Pro limbo. Oh, esse é o campo. Alguém mais precisa fácil. De olhinho aí? Ninguém. Não, é, eu me furitar mais ou menos ali, mas não precisa não. Não, não vai morrer não, porque esse dano está finado. Ok, aqui, com a gente aqui já foi a cobra e os mais fortes. É, agora é só os a gente se manter. Tem obrigação de ganhar. Tem que ficar de olho no... Não, se a gente ganhar aqui, acabou a guerra, a gente já ganhou 8 e 6. Sério? É. 8 estava dado. É. Tava. Então é só ganhar aqui. Eu ia botar a gente no 8, hein? Pra nossa, G, ia dar merda. Ah, não ia dar merda deixa não, tipo, só ia mudar Mifune, o endereço. Deixa eu dar uma regenerada no Mifune, obrigado. A gente não ia lutar, entendeu? A gente ia ficar triste. A gente ia ficar não. Muito triste. Eita porra, olha o bonde, olha o bounty do Someyu. MacDipo, o Lorde. Ó, o Lorde quer bater no vídeo, cara, tipo... Ô, será que alguém vamos consegue me proteger ele? Ou eu vou morrer? Eu acho que eu vou morrer, mano. O quê? Eu tenho dança aqui. Ah, então... Mas eu acho que eu não vou conseguir chegar a tempo lá, porque não. Vai vir muito selo, só se cada um for em um. Eu não tenho como ir. É, então. Eu posso pegar e parar com o Itachi alguém. É, vamos ver, vamos é, ver. No time. Eu posso parar qualquer um com o Itachi. Aham. Uhum. É porque eu acho que o meu dano vai pro saco, mano. Eu vou focar o do acho que o do Lorde deve ter mais dano, então. Mas eu acho que eles estão com armadura. Será? Nossa. Possivelmente, sim. Eles estão com a tentar... minha comp de gás. Ah lá, ele tá com armadura. Falei? Armadura. Pera, uma armadura. Então tem dois que podem vir tacar selo. Eu vou no de baixo. Então? Ah, full armadura, boa. É, full armadura. Full armadura. GG, suave, tranquilo. O meu lâmina vai matar aquele do vídeo com a Diva. Mas será ali? Que eles estão perseguindo quem tá podre? Porque isso aí eu vou pagar a conta, mano. Não, relaxa. Não. Se eles perseguirem menor vida... Já tem endereço. Caralho, G. Calma, calma. Calma, G.
Eu tenho que matar o vídeo, Calage. Ah, vai no gás então. Boa. Beleza. Agora o vídeo. Olha, esse papo de refino alto aí, olha isso, Fê, vai matar tudo. Vai matar tudo, né? É fase de grupo aqui, ó. Fase de grupo. Você vai bater de novo? Não, não. Ah, então tá. Ah, vai tacar meu Iroquinha pra ajudar. Vou bater não. Ah, os lâmina tá toscão. Os lâmina tá burro, velho. Ah, GG. Que tédio, viu? Que tédio de guerra, porra, nem tem mais emoção e tal. Não tem mais emoção. Ó, oh, o bagulho é mó emocionante, mano. Numa luta de cobra lá e tal. Eles não param de caixar também. A gente não para de comprar rosa lá da Hino lá. Eu tô só carregado aqui, ó. Nunca comprei rosa. Nunca botei 27k igual o. Eita porra, eita, ó, parpas. Agora a parpas. Gente tem que ir no. Cada um vai num Darui? Ah, eu vou no. Não, eu vou no Darui lá de cima, porque tem mais gente. Vamos matar o seu Melo lá, gente. Eu vou no. Ah, se sobrar. Eu vou no Darui do Lorde aqui. Tá. Tá bom. Eu vou lá em cima porque eu vou resetar naquele Mifune. Ô, não está. A gente tinha que matar aqui. Não, eu vou no Vidica porque ele vai ter um Mifune. Ele vai usar um Mifune, na verdade. Então eu vou aqui mesmo. Ah, Lumei, deixa a frag aí no meio. Ah, eu vou pegar um só, mano. Preciso de um. Eita porra, matou tudo, feio. O Gaia até que tá curando o joelho ali já, mano. Isso que bota eu a mão no joelho, um... dá uma baixadinha. Deixa eu ver que eu vou aqui, né, velho? Ei! Vai morrer. Deixa eu te salvar, eu te salvo, amigo. Morreu o Mifune. Ah, mano. Nossa, levaram um ninja. Ô, louco, gente, um ninja miado do outro round ainda. Levaram um ninja miado da outra rodada, ó. Ó, é importante que o meu Danzo tá full life, só isso que eu digo. Os caras tá me batendo. Por que batendo em mim, no Lumei, ninguém vê? Ó, eu protejo você, ó. Pega... Ah, não, Lumei. Eu te protejo, ó. Não botei fé. Não botou fé no meu lado. Ai, caralho, eu te protejo. Ah, deixa um pra eu poder matar aqui com o meu Shuriken. Vou matar, hein. Quase. Falta pouco. Porra, também você foi no que tinha mais vida, cara. Não, eu fui no que você matou, cara. Ai, meu Deus. O bagulho tá tenso, hein, mano. Tô preocupado com a próxima luta agora. Quem será que vai vir? Ó, eu tô preocupado assim. Bora. Ah, não matou. Fiquei triste. Porra, resistência. Cadê o seu dano? Eita, agora fudeu, não, mano. Ah, não, Rimiro. Olha, ah, vai não, vir. Agora é... Vai carregar o abudivo, tá vindo de novo, hein. É cachoeira agora, hein. Ah, olha, lá a cachoeirinha, que... lá. Ó, tô precisando de cupom, hein. Tô precisando de cupom, hein. Tô precisando de cupom. Ai, meu Deus. Os caras me focaram na maldade. Seu Deus não tava morrendo, não? Eu falei que ele pegou full life só com os defuntos. Os defuntos começaram a morrer, ele pegou full life. Ô, saudade já do meu Mifune ali. Já sabe como funciona, ó, né? Me salvou. Ai, cara. O que combar, nós vai. O que combar. Se a G deixar vivo no combo, a gente vai. O outro aí, ah, não. Eu não vou deixar isso. Ô, louco, G, deixa aí, G, por favor, G. Ah, não tô afim. Ô, G, você resumiu demais. Negotância do cara, hein. Aí o lixo. Já era, mano. Para de atacar primeiro, meu amigo. Ah, não, meu lâmina vai lá naquele Iruka, quer ver? Ah, sabe por que eu tô com o meu CF no certo hoje? Ah lá, ó. Vai lá, mata lá, hoje. Nossa, mãe. Olha lá, também. Deixa eu ver se o meu Iruka consegue ajudar o meu lâmina aí no meio aqui. Vamos ver quantos Wod consegue matar. Ah, não. Ah, eu vou deixar um mas podre. Mas você vai agora nele, ó. É, vou matar. Ó, oh, vou deixar um podre lá em cima pra você, ó, pra te ajudar, mano. Não precisa não, ó, tá morto. Ah, no meio, se você fazer eu atacar o outro, eu ia bater. Ah, lá, você já parou, Fê, já era, já acabou o seu ataque. Ai, ó. Caralho, Fê, você vai morrer, mano. Ai, eu ia dar um LOL, Fê, você morreu. Oh, ah, seu lixo, fala de mim que eu morro, que eu perco ninja. Seu lixo. Ó, o Lumei tá fazendo de propósito isso. É, tem de propósito. Tem um Tobirama escondido aqui no meio. Mata. Ah, eu falei que tinha Tobirama aí. Mata esse safado. Ai, caralho. Ai, que golpe. Ô, tá ligado que os caras focam quem é mais importante. Eu tô ligado, mano. Por isso que você é o que tá morrendo mais aí. Os caras falam, foca o Odd. Foca o Odd. Na cal. Se não focar o Odd, ele vai fazer fase de grupo com nós. Fase de grupo. Esse ele falou. Eita, ô, Lumei, vai porra. Aí que eu... Só em quem? No cantinho aí? Ah, vou no meu da frente. Nossa, aqui. Nossa, que dano. Eu vou nesse Mifune aqui. Ô, oh, Lumei, reseta esse Iruka aí. Resetei o Iruka. Ai, meu Deus.
Eu queria ter um Mifune pra soltar, mano. Pior, você não tem nada, você não tem esotérica mais, cara. Você tá um lixo, você tá sendo carregado. Tô triste demais. Tô louco. Tá pior que eu não tendo combo, jogando sem combo. Três lutas. Morreu, Deus acabou. Você quase ficou sem combo de novo. Ai, caralho. Pô, deixa eu lutar com o Orochi aí, vamos ver. Não. Ó, outro já foi, Nossa, outro pra deixei base sem já. graça. Ah, eu. Caralho, gente, deixa os meninos brincar, gente. É, deixa. Não. Tá mais um pack, pelo menos. Não, eu quero ir Aí, pra viu o final logo. Eu Lâmina? quero ganhar minha box de boinha. Ganha minha box. Se hoje Pô, não nós vier box, merece. eu vou. Se hoje não vier box, alguém vai sair da guilda, mano. Eu saio com umas contas aí. Aqui vai sair da guilda e sair ele, Pô. né? Ai. Eu tô fazendo o projeto Sasuke Suzano 2018. Tá quase, hein? Já falta Se pouco. contribui Falta comigo, eu sou parça da guilda. 100 selos. Já pega o seu Sasuke também. GG, amigos. GG, amigos. Melhor time de coisas sempre. Ó, tamo invencível no 10, hein? Tamo bem, Você tamo vê que bem. O Itachi bate 6 com o Azuma, Ai, caralho, foi bom, mano. Ó, deu pra brincar aí no 10, hein? Na Cadê? E próxima aquele só vai dar 5 nós. feito ali? E aquele 5 feito? Cadê? Eu Ele não sabia ganhou. que o 5 feito ia morrer. Olha como eu fiz ele. Olha como eu fiz ele.